Lá, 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 lá. Fala aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Daniel trazendo mais um vídeo aqui no canal. É um vídeo novo, tá? Um novo vídeo aqui de Protobus. Jogando aqui com Marco Polo Torino, não. Marco Polo 2007. Aqui não tem negócio, deixa eu colocar aqui. Esse ônibus vai... O ônibus 82 vai lá pra... Por aí. E ele é do São José. Marco Polo aí, mano. Você tá doido, parceiro. Aqui, ó. Vou mostrar todos os detalhes aqui do ônibus Marco Polo aqui. 1.200.000 aí, por aí. 12.215. Não sei o que é isso. Eita. Deixa eu baixar aqui o som. Som. Sol. Volume. GPS não tem. Aqui tem, mas não tá mostrando o negócio vermelho. É Fortaleza, mapa com mod Fortaleza, Ceará. Aí a gente vai gravar um vídeo um pouco do ônibus aqui. Vamos abrir a portinha para a gente entrar. Oh, peraí. Deixa eu entrar aqui. Vamos aqui. Deixa eu aqui. Puxa a portinha aqui. Vamos olhar aqui. Ó. Isso aqui Esse aqui é o negocinho de cadeira de mão. Olha, cadeira de... Para as pessoas que são cadeirantes para subir, ó. Que tá ali, ó. Descendo, subindo, descendo, subindo. Aqui tem as figurinhas de você subir, aí desce. Eu acho que eu vou deixar assim. Aqui é a terceira, eu acho que é lá do fundo. Não, é aqui, ó. É aqui mesmo. Ó. Aonde que os dinheiro vem. Agora lá no fundo. Aqui, ó. Bem aqui. Zoom. Zoom, zoom. Aqui ativa o vidro gigante, ó. 4 é o livro. É o vidro gigante dos ônibus. Dá pra perceber, né? Aí, ó. O 4 é o vidrão. E o 5 já mostrei pra vocês que é o para você tirar e colocar. Tem como você colocar aqui, que é muito maneiro assim. Tem como você colocar lá fora. Vou colocar aqui porque é muito maneiro. Então vamos abrir as nossas janelas. Vamos também abrir o nosso ônibus. Olha aqui, ó. Garagem. A gente estamos na garagem. Vamos ligar a nossa. Ligamos. Vamos aqui. Agora vamos tirar o freio de mão. E colocar no 1 e salvamos. Nova jornada.
magnificante, mas ainda não sei onde que é pra ficar linha por linha. Pra passar aqui? Ou não? Ok, não é pra passar aqui, tá? Ou errei o caminho. Porque ainda sou novo, tá ligado? Ainda sou novo. Olha a luz roxa, meu. Ainda sou novo aqui. Na garagem, né? Nunca vim aqui na garagem. Agora eu não sei como sair da garagem. Eu acho que é pra lá. Vamos embora. Olha aí, ó. Terceira marcha. Ali, a saída ali, ó. Oh! Acho que é pra cá. Vamos ver. Deixa eu ligar aqui, né? O farol, né? Esqueci de ativar o negócio, mas não tem problema. Vou pegar o nosso primeiro passageiro. Quer vir não, passageiros? Meu ônibus aqui bonitão. Vocês não querem vir? Então tá bom, né? Meu carro é pó. Então tá bom. Os caras não quis vir no meu ônibus. Não, show de bola. Vamos só pegar 5 passageiros aqui. Ó, se aquele não pegar o meu negócio, ele vai vir. Aceita, viu? Por que eles não querem aceitar? Não deixa, né? Mas aqui. Também, né? Nosso primeiro dia. Já logo passear dele. Tudo bem. Oh! Tem um passageiro ali. Terceira marcha. Quarta marcha. Aceita. Aceita. Se você não aceitar, eu vou demito daqui. Vou me demitir. Vou falar com o meu chefe, me demitir daqui. Então vamos pegar esse passageiro, pessoal. Vamos dar uma volta por aqui, então. Desativar as coisas que eu ativei. Desativar o... Peraí, eu estou fazendo o meu trabalho. Calma aí, pessoal. Bota aqui. Tira aqui. Acho que já tirei, tá bom. Tá, só seguir rápido. Tá. Ô, passageiro, quer vir no meu ônibus ou não quer?
onde vocês vai mesmo? Opa, né? Vamos fazer uma jornada assim para passageiros. Opa, nova linha. Vamos entrar nessa nova linha. Quer vir, passageiros? Não, vocês são de palha? Então tá bom. Vocês... Parece que eles são... Oh. Entra no meu ônibus, parceiro. Quer vir, não? Na moral, tem pessoas que nem querem vir no meu ônibus. Pessoal, nem se mexe. Não quero puxar mais parado. Não, tá bom, passageiros não querem entrar no meu ônibus. Só porque o meu ônibus é de cocô, mas tudo bem, né? Oxi, ia desligar o motor aqui. Terceira marcha, vamos lá.
aí continuar a nossa jornada de ônibus. Meu Deus, tava gravando esse tempo todo, eu não sabia, peraí. Eu ia pausar o vídeo, pessoal, mas não deu certo. Vira! Era ela. Mas virou. E agora? Por ali não tem nada. Por aqui eu acho que eu vou.
Tá. Peraí. Que? Onde eu tô? Ainda não vi nesse lugar. É muito desconhecido. Ou é conhecido? Aí eu vou perceber. Novo mapa de Fortaleza que eu não sabia disso não. Eu achei o cara que grava vídeo. Que grava vídeo de Fortaleza por aqui. Pessoal, eu acho que eu vou encerrar a linha por aqui. Eu vou estacionar aqui meu ônibus, tá? Foi bem uma gameplay, tipo... Falei só por uma linha, mas agora encontrei uma linha do cara aqui que eu assisto. Eu acho que eu vou encerrar a linha aqui, tá ligado? Oh, Jesus, eu tô tendo um ataque aqui, peraí. Deixa eu ver. Uma loira aqui só tá. Spawnar um ônibus aqui. Fora, né, jogo? Fora, né? Aí é complicado. Uma garota aqui só tá no ponto. Oh, que isso? Negócio. Oxi. Deixa eu ver se eu acho que é melhor assim, desse jeito. É, mas é melhor assim mesmo. Ô pessoal, quando eu chegar da escola, vou gravar um novo vídeo mostrando pro novo... Vou mostrar um novo ônibus aqui com vocês. Um novo ônibus aqui. Aqui. No mod de no mod de Fortaleza aqui, pessoal. Quando chegar da escola e fui. E eu vou gravar um vídeo novo, tá? De Minecraft, ok? E é isso. No sobrevivência. Tchau.